Todas as religiões são pedras preciosas engastadas no fio de ouro da divindade. Samael a um veor. Seu like. Mais seu comentário. Mais seu compartilhamento. Mais sua inscrição. Igual nossa enorme gratidão. Rosa Ígnea. um introdução. Eu, a um veor, o grande avatar da era de aquário, escrevo este livro por entre a voragem do fogo. Vamos agora entrar nas entranhas ígneas da Deus, a mãe do mundo Agni, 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 Deus do fogo, inspira-nos, ajuda-nos, conduz-nos através desses labirintos ígneos da grande natureza. Agora, vamos estudar as delicadas pétalas desta rosa ígnea do universo. Vamos entrar nas mais profundas cavernas da Terra para arrancar delas seus. Segredos mais terríveis. As abrasadoras chamas dos nossos mais puros sentimentos exalam um silvo. Doce e aprazível. Por entre as ardentes ascoas do universo, crepita voragem dos filhos do fogo. Sentimos o fagulhar das chamas. E a aura? Da deusa mãe do mundo nos infunde o mais puro ânimo. Nosso cálice é de ouro. É de prata. E é ardente como o solene fogo do universo. Filhos da Terra, escutai, vossos instrutores, os filhos do fogo. Reis e rainhas do fogo, criaturas dos bosques. Eu vos conjuro. Não há selva que não tenha seu gênio. Não há árvore que não tenha sua criatura, seus poderes e sua inteligência. Não há árvore sem alma. Todo. Vegetal é um corpo físico de uma criatura elemental da natureza. As plantas têm alma e as almas das plantas conservam todos os poderes da Deus, a mãe do mundo. As almas das plantas são os elementais da natureza. Essas criaturas inocentes ainda não saíram do Éden, por isso ainda não perderam seus poderes ígneos. Os elementais das plantas. Brincam como crianças inocentes nas as melodias inefáveis desse grande Éden da Deusa Mãe do Mundo. Os aromas do fogo embriagam-nos, e cheios de êxtase, elevamo-nos a felicidade inefável do Nirvana. Não há nada que não tenha alma nesta ardente criação. Se observarmos com os olhos do espírito o fundo ardente de uma rocha milenar, vemos que cada átomo é o corpo físico de uma criatura elemental. Mineral que luta, ama e trabalha no crepitar ardente das chamas universais, anelando intensamente subir os graus ardentes do carvão do diamante para ter a sorte de ingressar no sublime reino dos vegetais. Este livro cheira a bosque, este livro cheira a montanha. Arrancamos este livro das chamas do universo e cada uma das suas palavras está escrita com brasa viva. Agora queremos arrancar das gigantes dos bosques e das crianças inocentes, das águas, do ar, das rochas e das chamas abrasadoras, todos os segredos da antiga sabedoria para restaurar a sabedoria esotérica sobre a superfície da terra e iniciar a idade de Maitreya por entre o crepitar de nossos flamejantes poderes. Toda a magia elemental dos antigos hierofantes faz queia. Abrasadoramente no cálice sagrado das flores e nas próprias entranhas dos augustos arbustos da grande natureza. Aqui se buscar a velha sabedoria dos hierofantes do Egito e da Grécia. Nas rochas milenares que desafiam o tempo e nas cavernas subterrâneas do interior da terra, onde o fogo abrasador faz queia, queimando as escórias. Com suas chamas. Vamos separar o fumo das chamas, vamos elaborar com o aroma do. Ardente incentivo o corpo da libertação, o qual é feito do mais puro. Almíscar. Necessitamos de pensamentos que flamejem. Precisamos da mente Cristo do Alhá para entrar no espantoso incêndio dessas chamas universais, onde crepita terrivelmente os segredos da rosa ígnea da natureza. Elevemos nosso flamejante cálice no ardente chispar da Deusa Mãe do Mundo. Agni, ilumina-nos. Por ti, levanto meu cálice. Acendamos uma fogueira e cantemos os ardentes hinos do fogo na rosa ígnea do universo. Levantemos o nosso augusto cálice e brindemos as hierarquias das chamas. Agni! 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 Duas, uma rainha do fogo. Penetremos num velho palácio medieval. Um menino brinca nesse velho palácio. O um menino sobe numa escada, precisamos voltar a ser crianças para subir a escada da sabedoria. Nesse velho palácio vive uma rainha do fogo. Ela é a rainha elemental do Zimbro, encarnada em corpo físico numa velha corte medieval. Ela é uma maga sóbria, uma maga austera, e está vestida no estilo medieval. Essa rainha elemental tem uma bela aparência juvenil e vive uma vida exemplar nesse antigo palácio feudal. Absortos em profunda meditação interna, entramos em um salão subterrâneo dessa velha mansão. E aos nossos olhos espirituais surge um humilde leito, uma sublime dama e alguns santos-mestres, os quais assistem a essa rainha elemental do Zimbro, encarnada em corpo físico em plena Idade Média. Esse estranho aposento, onde se respira o pó dos séculos, é iluminado por uma velha aranha de vidro. Frente àquele leito, desprende-se de uma elegante vasilha de ferro um vapor suave e delicioso. O fogo arde intensamente debaixo da vasilha. Um líquido ferve, e, nesse líquido, a planta do Zimbro. O líquido daquela vasilha é a água pura da vida, na qual aparece a árvore do Zimbro. Esta é a planta dos reis divinos. Três zipas chibchas de Bacatá praticaram o culto do Zimbro. Todos os reis divinos da antiguidade praticaram a régia arte do Zimbro. O mantra do elemental do Zimbro é quem ele é. O elemental do zimbro parece uma bela menina. Cada árvore tem seu elemental. Todos os elementais do zimbro obedecem a essa rainha elemental, encarnada naquele velho palácio medieval. A rainha suplica a Agni para que ajude e esse menino do fogo flutua naquele estranho aposento. O elemental do zimbro obedece e no vapor da vasilha. Aparecem alguns mestres de sabedoria. O vapor do zimbro forma um corpo gasoso para que o anjo invocado possa se vestir com ele e fazer-se visível e tangível no mundo físico. Todos os reis divinos da antiguidade praticavam a rege arte do zimbro para conversar com os anjos. O invocador deve beber um copo do cozimento de zimbro durante o rito. Os chakras entram em atividade com o ritual do zimbro. Cada árvore tem o seu elemental. Os elementais dos zimbro obedecem a essa rainha do fogo que esteve encarnada na idade média em uma luxuosa corte. Agora, a rainha do zimbro cultiva seus mistérios em um templo subterrâneo da terra. As bagas do zimbro, usadas na forma de defumação, limpam o corpo astral de todo tipo de larva. O iniciado precisa vestir seu traje sacerdotal para oficiar no templo com o elemental do zimbro. Durante o tempo que durar o sagrado ofício do zimbro, a árvore da qual foram colhidos os ramos e as bagas, permanecerá coberta com panos negros e se dependurará nela algumas pedras. Durante a santa invocação do elemental do Zimbro, o iniciado fará soar uma trombeta de chifre de carneiro. O elemental do zimbro forma com o vapor um corpo gasoso que servirá de instrumento ao anjo invocado. Se a invocação é digna de resposta, o anjo invocado concorrerá ao chamado e far-se á visível e tangível no mundo físico para conversar com quem o chama. Mil vezes pode chamar o indigno e não será escutado porque para o indigno todas as portas estão fechadas menos a do arrependimento. 3 – Os sete candelabros do Alhá Escutai-me, irmãos da terceira iniciação de mistérios maiores, a voz me dirijo. Chegou a hora de acender os sete candelabros do corpo mental. Antes que a chama de ouro possa arder com luz serena, a lâmpada deve ficar bem resguardada em lugar livre de todo o vento. Os pensamentos terrenos devem cair mortos diante das portas do templo. A mente que é escrava dos sentidos torna a alma tão inválida como o bote que o vento leva sobre as águas. Assim falam-nos os preceitos da sabedoria oriental. Escutai-me, ó mestres de terceira iniciação de mistérios maiores, a vós me dirijo. Necessitais agora do mais puro esforço ígneo. Agora, deveis levantar a vossa ardente serpente do corpo mental. Brilha a estrela de cinco pontas sobre os candelabros do templo da mente. Por entre os espaços das chamas, haveis entrado agora no ardente templo do entendimento cósmico. Vossos pensamentos flamejam na voragem das chamas. Este é o templo ígneo do Alhá. Vossa mente deve se tornar completamente incandescente no crepitar do fogo. Há que se separar cuidadosamente o fumo das chamas. O fumo é trevas, e as chamas, luz. Há que se praticar magia sexual intensamente por entre o fogo que flameja. Há que se converter a mente matéria em mente Cristo. Agora, há que se roubar o fogo dos demônios do mundo mental. Persevere e não desanima, irmão meu. Os pedestais dos tronos dos mestres são feitos de monstros. Tem fé, irmão meu, e abre passagem com a espada. Os tenebrosos fecham a passagem para ti. Lança-te contra eles com o ardente gume da tua espada. Vence-os e entrarás nas câmaras do santo templo do Alhá. Brilha o sol e agora acende-se o candelabro de teu plexo solar. Recebe, irmão meu, teu recompensa. No dedo anular do teu corpo mental faz que o diamante solar e o anel ígneo. Em teu plexo solar, arde agora uma nova rosa ígnea. Os demônios do entendimento armam-te ciladas por toda a parte, ó Alhá. A serpente do corpo mental vai subindo agora pelo fino fio da medula do corpo mental. Há que se dominar a mente através da vontade. A mente é a guarida do desejo. Há que se expulsar os demônios tentadores do nosso templo com o um látego terrível da vontade. Há que se libertar a mente de todo tipo de seitas, escolas, religiões, partidos políticos, conceitos de pátria, bandeira, preconceitos, apetites e temores. Há que se libertar a mente dos processos do raciocínio. Há que se trocar o processo do raciocínio pela compreensão. Não te identifiques com a mente, ó oh, alha! Tu não és a mente. Tu és o ser. Tu és o íntimo. A mente é um potro soberbo, domo com o látego da vontade para que não jogue teu carro no abismo. Ai do cocheiro que perder seu carro, terá de recomeçar seu caminho. A rosa ígnea de teu coração é teu sol de justiça. Aprende, ó alha, a manejar tua espada. Aprende a separar o fumo das chamas. Em todo o bom há algo mal. Em todo o mal há algo bom. Agora, passaste para além do bem e do mal. Agora, conheces o bom do mal e mal do bom. O delito esconde-se por entre o incenso da oração. Persevera, filho meu. A serpente de tua mente vai subindo pouco a pouco pela medula do teu corpo mental. As tuas asas ígneas, as tuas asas eternas, estão se abrindo. A tua mente resplandece com o fogo sagrado. Persevera, não desanime e acende os teus sete candelabros eternos. Adquire a visão da águia e o ouvido ardente. Teus pensamentos flamejam ondulantes na ardente aura do universo. 4 – A aboboreira, cucurbita pepo entremos agora ó alhá para oficiar no templo com a aboboreira veste tua túnica teu manto branco e aproxima te do altar ó alhá com os poderes do elemental da aboboreira podemos trabalhar com as multidões o elemental da aboboreira tem terríveis poderes sobre as multidões através da magia elemental da aboboreira jonas fez com que nínive se arrependesse de seus pecados o elemental da aboboreira tem sobre sua glândula pineal uma minúscula coroa que lhe dá um poder terrível sobre as massas humanas aprende ó oh, Alhar, a lutar contra as abominações dos homens através da aboboreira assim ajudarás as multidões humanas e ao ajudar os homens tu ajudas a ti mesmo Tu o sabes lembra-te que o elemental da aboboreira possui a túnica rosada como o amor desinteressado parece uma linda menina vestida com essa túnica de amor. Jonas esteve três dias no ventre de um grande peixe nas praias de Nínive. Jonas sentou-se sob uma boboreira e os habitantes Nínive. Arrependeram-se, rasgaram suas vestes, jejuaram e vestiram sacos e cilícios sobre seus corpos. Quero que compreendas agora, Alá, a íntima relação que existe entre os peixes do mar e a boboreira. Existe um poderoso anjo que governa os peixes do mar e os elementais da boboreira. A corrente vital que parra pelos peixes do mar é a mesma que passa pela família vegetal das aboboreiras. O ígneo anjo que governa a aboboreira é a mesma chama ardente que governa a todos os peixes do imenso mar. O oficiante jogará a abóbora numa vasilha com água, a qual deverá ferver nas chamas de um forninho. A fruta deverá ser partida em pedaços antes de ser jogada numa vasilha com água. Esta vasilha deverá ferver frente ao altar. O oficiante benzerá a vasilha fumegante e ordenará ao elemental da aboboreira trabalhar sobre as multidões para que se arrependam de seus pecados. A grande hierarquia branca te assistirá durante o ritual. O colégio de iniciados colaborará contigo nesta grande obra do Pai. Os poderes ígneos dessa criatura elemental flamejam intensamente no ardente faiscar das chamas universais. Durante esta cerimônia de magia elemental, a branca pomba do Espírito Santo entrará em ti. ó Olha, Agora, absorto em profunda meditação, poderás escutar a palavra de Jeová, ó Alhá. Não esqueças, irmão meu, não esqueças, ó Alhá, que cada uma das vértebras espinhais do corpo mental corresponde a uma caverna sagrada, escondida nas entranhas da Terra. Conforme a cobra ígnea vá subindo pela medula incandescente do teu corpo mental, irás entrando em cada uma das cavernas correspondentes a cada vértebra. Aquelas cavernas que se iluminam com o fogo do teu candelabro resplandecem abrasadoramente. Aquelas cavernas, onde ainda não flameja a tua tocha acesa, estão cheias de trevas e de fumo, e só tu, ó Alhá, podes dissipar essas trevas com o fogo sagrado do teu candelabro. Em cada uma das 33 cavernas da Alhá, faz queia é o fogo abrasador da mente cósmica da natureza. Em cada uma das 33 cavernas do Alhá, situadas nas entranhas da Terra, Cultivam-se os sagrados mistérios do fogo. Conforme o alhá vai iluminando suas cavernas com o facho do seu candelabro, a luz e o fogo irão convertendo sua mente matéria em mente Cristo. Depois que Jonas foi vomitado pelo peixe, pregou em Nínive e sentou-se sob uma boboreira para trabalhar com os poderes da mente, a qual flameja no crepitar das brasas ardentes da mente cósmica. As pessoas não entendem o símbolo de Jonas apesar de saberem que o Cristo ressuscitou depois de três dias. As multidões pediram sinais ao Cristo, porém ele somente deu o sinal de Jonas. Tira tuas vestimentas, vis, porque estão cheias de vermes e podridão. O verme da podridão seca e mata a boboreira. Somente os alhá podem oficiar com o ritual da aboboreira. Todo o sagrado colégio irá vestido com túnicas brancas ao templo do Santo Rito. Somente alguns ajudantes usarão túnica e capa azul celeste durante o ritual. Durante alguns instantes, apagam-se as luzes e o templo fica às escuras. Agora, compreenderás que a planta da boboreira pertence ao plano mental. Agora, entenderás todo o símbolo do profeta Jonas sentado sob uma boboreira. O momentâneo apagar das luzes durante o ritual simboliza a passagem das trevas à luz. Devemos expulsar de nós todas aquelas baixezas de natureza animal. O mantra do elemental da boboreira é K. O gongo oriental deve ressoar durante o rito. 5 O terceiro guardião. A mente vive reagindo com os impactos que vêm do mundo exterior. Tu deves controlar as reações da mente por meio da vontade. Se jogares uma pedra num lago, verás aparecerem ondas cristalinas que vão do centro para a periferia. É a reação da água contra a pedra. Se alguém nos insulta, ficamos irados. Essa ira é a reação da nossa mente contra as duras palavras daquele que nos insulta. Uma imagem pornográfica fere os sentidos externos e vai até a mente. A mente então reage como o lago do nosso exemplo, com ondas de paixão animal que vão do centro para a periferia. Devemos subjugar os sentidos e dominar a mente com o terrível látigo da vontade. Nossa mente vive reagindo contra os impactos do mundo exterior. As incessantes reações da mente acarretam-nos prazer e dor. O gosto e o desgosto nada mais são do que as reações provenientes do entendimento. Há que se controlar as reações do entendimento a fim de se passar para além do prazer e da dor. Precisamos nos tornar tipos serenos, indiferentes diante do elogio e da ofensa, diante do triunfo e da derrota. Todas as tempestades da nossa existência nada mais são do que o resultado do entendimento diante dos impactos provenientes do mundo exterior. Um exame clarividente permite-nos compreender que as reações da mente provém de um centro nuclear. Esse centro nuclear do entendimento é o guardião do umbral da mente. O guardião do umbral da mente é como o fumo da chama. A guardião do umbral da mente é uma criatura terrivelmente demoníaca que vive reagindo para o mundo exterior com ondas de prazer e de dor, com ondas de gosto e desgosto, com ondas de ódio, inveja, cobiça, maledicência, egoísmo, etc. Nós mesmos criamos esse guardião com todas as maldades do entendimento. Há necessidade de se separar cuidadosamente o fumo das chamas. Urde que nos despojemos do guardião do umbral da mente para nos libertar do nosso passado animal. Agora, ó alhá, após teres aberto tuas asas ígneas terás de passar pela prova do guardião do umbral do mundo mental. Tem valor, ó guerreiro, ó lutador. Esse é um momento supremo. Desembainha a tua espada ígnea e lança-te intrépido ao guardião do umbral da mente. Agora, ficarás livre, agora a tua mente ficará sob o completo controle do íntimo. Quando aspiravas ao chelado, passaste pela prova do guardião do umbral e pela prova do grande guardião do umbral mundial. Agora, já és mestre e sai ao teu encontro o terceiro guardião. Vence-o e tua mente se libertará dos sentidos externos. Tuas asas eternas abrem-se por entre o fogo da mente que faz queia. No crepitar das chamas, os tenebrosos do mundo da mente te atacam. Vence-os, ó alha! Controla a mente com o látego da vontade. Quando a mente te acossar com representações de ódio, de perversidade, de paixão, de inveja ou de egoísmo, fala-lhe assim: Corpo mental, eu não aceito essa tua representação, retira, não a admito. Tu deves me obedecer porque eu sou teu Senhor. Somente através da vontade o íntimo pode controlar a mente, não há outro caminho. Afirmemos nosso ser. Não sou o corpo. Não sou o desejo. Não sou a mente. Não sou a vontade. Não sou a consciência. Não sou a inteligência. Eu sou o íntimo. Romperei com todas as cadeias do mundo. Sou o Deus vivo. Sou o Ser. Sou a vida. Sou o pão da vida. Sou o vinho. Dentre o crepitar do fogo universal, as rosas ígneas do nosso entendimento flamejam abrasadoramente quando afirmamos a majestade do Ser. Quando o guardião do umbral da mente foge vencido, rompem-se os três enigmas do tempo, então nossa mente chispeia abrasadora por entre os grandes ritmos do fogo. 6. O cálice. Recorda, irmão meu, que o cálice representa a mente do homem. O santo graal que existe no Templo de Monserrat está cheio do sangue do Redentor do mundo. Teu cálice é o teu cérebro e o cérebro é o instrumento do corpo mental. Enche teu cálice, irmão meu, com o sangue do mártir do Calvário para que tua mente se cristifique no crepitar ardente das chamas universais. O sangue do cordeiro é o vinho da luz do alquimista. O sangue do cordeiro é o teu sêmen. Teu sêmen é o azeite de ouro puro que sobe pelas duas olivas até o cálice sagrado do cérebro para cristificar tua mente por entre o fogo abrasador do universo. Quando o cálice está vazio, é o grau negro, é o grau das sombras, o grau das trevas. Enche teu cálice, irmão meu, com o sangue do cordeiro para que se converta em santo graal e tua mente se cristifique. Nenhum fornicário, nenhum adúltero, jamais poderá converter sua mente matéria em mente Cristo. Os mestres que sejam casados cristificarão sua mente através da magia sexual. Os mestres que sejam solteiros cristificarão sua mente através da transmutação mental e do sacrifício da abstenção sexual. Assim, o quarto grau de poder do fogo subirá pela medula do corpo mental, convertendo a mente matéria em mente Cristo. Tens de ser puro, puro, puro. Ficas totalmente proibido de derramar uma única gota do teu vinho sagrado. Se queres cristificar tua mente, discípulo da rochosa senda, tens de jurar castidade eterna. Tens de encher teu cálice sagrado de vinho de luz para que o fogo faça resplandecer tua mente cósmica no augusto troar do pensamento. 7. Macieira Pirus Ma A macieira simboliza a força sexual do Éden. A humanidade foi expulsa do paraíso quando comeu da fruta proibida. O anjo que governa os elementais desta árvore tem o poder de fechar as nossas câmaras espinhais quando comemos da fruta proibida. Quando o homem violou as leis do Senhor Jeová, o anjo elemental desta árvore fechou as câmaras sagradas da coluna espinhal e expulsou-o do Éden, onde os rios de água pura da vida vertiam leite e mel. A espada flamejante do anjo elemental da maceira revolve-se acesa nas chamas que guardam a porta do paraíso. A porta do Éden é o sexo, o Éden é o próprio sexo. Para o indigno, todas as portas estão fechadas, menos a do arrependimento. Ainda que o homem fizesse penitências, jejuasse e levasse saco e silício sobre o corpo, nem por isso entraria no Éden. No Éden, pode-se entrar por uma única porta, a porta por onde saiu. O homem saiu do paraíso pela porta do sexo e só por essa porta conseguirá entrar no paraíso. Todo o segredo está no Lingon-noni dos mistérios gregos. Na união do falo e do útero estão encerrados os grandes segredos do fogo universal da vida. Deve haver a união sexual, porém o sêmen não pode ser ejaculado. O desejo refreado transmutará o sêmen em luz e fogo. O desejo refreado encherá nosso cálice sagrado com o vinho sagrado da luz. Assim, abrem-se as câmaras sagradas, assim se desperta o fogo, assim abrimos as portas do Éden e assim cristificamos a mente na rosa ígnea do universo. Os mestres solteiros abrirão suas câmaras ígneas com a terrível força do sacrifício. Asterisco. A abstenção sexual é um tremendo sacrifício. Asterisco. Existe um templo sagrado nos mundos internos onde oficia o anjo elemental que governa esta árvore maravilhosa. Este templo está iluminado por três lâmpadas eternas. A primeira lâmpada é rosa vermelhado, como a força ígnea da estrela da Aurora. A segunda lâmpada é como a fogo azul do pai, e a terceira lâmpada resplandece com a imaculada brancura da castidade perfeita. As grandes melodias do fogo universal ressoam nos recantos inefáveis deste templo do Éden. O elemental dessa maravilhosa árvore possui terríveis poderes ígneos. Toda planta, toda árvore, tem corpo, alma e espírito como os homens. Cada planta, cada árvore, tem sua própria alma e seu próprio espírito. As almas das plantas são elementais que brincam na rosa ígnea do universo. O elemental da macieira tem poderes ígneos que faz queiam na aura do universo. Os irmãos que caminham pela rochosa senda das abrasadoras chamas devem aprender a magia elemental desta árvore sagrada para ajudarem a humanidade doente. Com os poderes do elemental desta árvore podemos fazer justiça a muitos infelizes. Uma mulher abandonada por um homem perverso, uma donzela caída, uma infeliz martirizada por um malvado, etc., são casos que podemos remediar com os poderes do elemental desta prodigiosa árvore, quando a lei do karma permitir. Aqueles que pensam que só a força da mente pode realizar maravilhas, equivocam-se completamente porque tudo na natureza é dual. Pensar que só com força mental se pode realizar todo tipo de trabalhos de magia prática é como pensar que um homem pode gerar um filho sem tocar numa mulher. Pensar que só com a força mental se pode realizar todo tipo de trabalho oculto é como crer que podemos escrever uma carta só com a caneta, sem precisar de papel. Ou, ainda, que só com a eletricidade possamos iluminar sem que se precise de lâmpadas. Tudo é dual nesta ardente criação, a cada pensamento corresponde uma planta. O elemental da macieira é de uma beleza extraordinária. Parece uma noiva vestida de branco. Com o elemental da macieira, Podemos nos livrar de muitos perigos e arrumar muitos lares. Por se si há um tapete no chão, junto à árvore, para oficiar com o elemental da macieira. Ebnico são os mantras do elemental da macieira, tal como o Senhor Jeová os ensinou para mim. Mandarás o elemental com o império da tua vontade e com o fio da espada para a pessoa ou pessoas sobre as quais necessitas exercer influência. O Senhor Jeová mostrou-me o esoterismo da macieira. A maçã é a flor vermelha que o animal devora. A maçã é o cordeiro e é o porco da paixão animal. E mostrou-me o Senhor Jeová a maçã e em suas entranhas a peçonha do escorpião. E mostrou-me a Senhor Jeová uma coluna de luz branca puríssima e imaculada que se levantava para o céu de um prato sobre brasas vivas. A macieira é o gloria e ao seu redor faz queiam os sete graus de poder do fogo. E mostrou-me a Senhor Jeová, só tu sabes o que pode completar os mestres. E mostrou-me o Senhor Jeová um menino inocente, nu, cheio de beleza, e disse-me: Assim nos tornamos quando chegamos ao quarto poder do fogo. Então, entendi os ensinamentos do Senhor Jeová e do príncipe Messias, ao qual os gnósticos tanto amam. O alhá converte-se em uma criancinha, assim aprendi do Senhor Jeová. Ó oh, Jeová! Meu Deus! Vivifica-me com maçãs! Certo dia, estando eu. A um veor, absorvido em profunda meditação, disse ao Senhor Jeová: Ó oh Jeová, ajuda-me, e o Senhor Jeová respondeu: Eu sempre te ajudei. Eu sempre ajudarei àqueles que já passaram pelas escolas de Baal. E tinha o Senhor Jeová uma coroa triangular em sua cabeça. E seu rosto era como relâmpago, seus olhos como tocha de fogo ardente, seus braços e pernas como metal incandescente. Abandonai todas essas escolas de Baal e sentai-vos sob a fronde de vossas macieiras. 8. O corpo de liberação: há duas classes de carne, uma que vem de Adão e outra que não vem de Adão. A carne que vem de Adão é grosseira e corruptível, enquanto que a carne que não vem de Adão é eterna e incorruptível. Quando a serpente ígnea do corpo mental chega a certo cânone da nossa coluna espinhal, o mestre morre e nasce em vida. O divino Rabi da Galileia, montado em um asno, Entra na Jerusalém Celestial com o um novo libertado. O novo libertado também entra vitorioso e triunfante na cidade montado num burro e é recebido com palma e louvores. O mestre contempla seu corpo de barro feito em pedaços e o divino Rabi da Galileia diz ao novo libertado: Tu já não precisas disso. A partir desses instantes, o mestre está livre da roda de nascimentos e mortes. Com os melhores átomos do corpo físico, foi formado um outro corpo físico ultrassensível. Cheio de beleza e de milenares perfeições, tem a majestosa semelhança do Cristo cósmico e é eterno e incorruptível. Esse veículo, que substitui o corpo físico de barro, foi formado no fundo vital de nosso corpo de barro da mesma maneira como o pinto se forma do ovo. Quando Franz ártimo visitou o Templo da Boêmia, encontrou-se com Paracelso, Joana de Arque e muitos outros adeptos vivendo em carne e osso nesse monastério sagrado. Ele comeu com os irmãos maiores no refeitório dos irmãos e Paracelso instruiu no seu laboratório e transmutou chumbo em ouro na sua presença. O livro intitulado Uma Aventura na Mansão dos Adeptos Rosa Cruzes, escrito por Franz Hartmann, conta-nos todas essas coisas. Quando Joana d'Arc desencarnou na fogueira em que foi queimada viva, viu-se rodeada de mestres que a levaram ao Templo da Boêmia. Desde então, ela vive com seu corpo físico ultrassensível nesse templo na companhia de todos os irmãos maiores. Esse novo corpo físico tem o poder de fazer-se visível e tangível em qualquer lugar. Alimenta-se de frutas e água pura. O mel de abelhas é o alimento dos mestres da fraternidade branca universal. Fora do corpo de barro, nós, os membros do sagrado colégio de iniciados, agimos com este corpo de libertação, feito do mais puro almíscar. Mas quando estamos encarnados, cumprimos uma missão em favor da humanidade doente, passamos despercebidos por todos os lugares, como qualquer transeunte das ruas, vestidos com roupa civil, vivendo e trabalhando para ganhar o pão de cada dia, tal qual qualquer cidadão. O corpo da libertação converte-nos em cidadãos do Éden. Assim é como Cristo entra pelas portas da cidade, triunfante e vitorioso. 9 a Deus, a mãe do mundo. A estrela de cinco pontas e a cruz estrelada resplandecem agora no céu azul do alhá. No faiscar ardente das chamas universais, vamos agora celebrar a festa da Virgem, a bendita deusa mãe do mundo. Minha mãe resplandece em seu templo inefável e devemos agora vestir o nosso traje de Alhá para celebrar a festa. As pessoas pensam que a natureza é algo inconsciente, porém se equivocam. Pobre gente! Quando entramos em nossos mundos internos, encontramos a mãe de todos os vivos oficiando em seu templo. A imensa natureza não é senão a grandioso corpo da rainha do céu. A deusa mãe do mundo é um guru deva de perfeições eternas. No templo da bendita deusa mãe do mundo vemos dois altares, e no meio deles, o leão da lei. Essa deusa do fogo está personalizada pelas virgens de todas as religiões, Isis, Maia, Adonia, Astarté, Insoberta, etc. Ela é a mãe de todos vivos. Celebremos a festa da Virgem Mãe do Mundo, ó Alhá! A estrela de cinco pontas e a cruz estrelada resplandecem nos céus eternos do Alá. Que bela é a Mãe do Mundo! Vejam-na ali em seu inefável templo governando a natureza inteira. Em sua cabeça leva uma coroa de ouro resplandecente e a túnica imaculada cintila por entre o crepitar das chamas universais. Celebremos a festa da Virgem Mãe do Mundo, ó Alhá! 10 o cedro, um cedrus libani. O elemental desta árvore tem terríveis e flamejantes poderes ígneos. As portas dos templos cósmicos são feitas com a madeira do cedro. O cedro está intimamente relacionado com as abrasadoras chamas da nossa coluna espinhal. Os divais que governam os elementais dos cedros dos bosques têm o poder de abrir a porta incandescente do nosso canal de Sushumna. Esse canal com suas 33 câmaras abrasadoras da Sagrada Medula, é como uma passagem subterrânea, onde fasqueiam as chamas no crepitar deste grande incêndio universal. A entrada a essa passagem incandescente está intimamente relacionada com a vida dos cedros dos bosques. Aconselhamos nossos discípulos a que se deitem sobre tábuas de cedro. A coluna espinhal deve manter um contato nu com a madeira do cedro. O elemental do cedro tem o poder de nos fazer invisíveis dos nossos inimigos. Ele também nos permite profetizar acontecimentos para o futuro. Os cedros do Líbano serviram para a construção das portas do Templo de Jerusalém. Nas quintas e sextas-feiras santas, os cedros dos bosques comunicam-se entre si através de lúgubres sons que ressoam nas paragens solitárias das montanhas. Os cetros dos patriarcas são feitos de cedro. Meditando-se no cedro, desfila diante da nossa visão interna todo o panorama das coisas futuras, assim podemos profetizar. Rogando-se ao elemental do cedro para que nos faça invisíveis, se ele atende a nossa petição, ficamos invisíveis diante do olhar de nossos inimigos. O orifício inferior da nossa medula espinhal é a porta do nosso forno ardente. O guardião dessa porta é o anjo que governa todos os elementais dos cedros. Todas as portas dos templos são feitas com madeira de cedro. Ó Líbano, abre tuas portas e queime em mim fogo os teus cedros. Versículo 1 Capítulo 11 do Livro de Zacarias: Por isso é que a porta de entrada ao canal de Sushumna é governada pelo anjo regente dos elementais dos cedros dos bosques. 11 A Cana de Bambu. E olhei a altura da casa ao redor, os cimentos das câmaras eram uma cana inteira de seis covados de grandeza. Ezequiel. Versículo 8: Capítulo 41 e o que fala comigo tinha uma medida de uma cana de ouro para medir a cidade, suas portas e seu muro. A Apocalipse. Versículo 15. Capítulo 21. E levou-me ali, e eis aqui um varão, cujo aspecto era como o aspecto de metal, e tinha um cordel de linho em sua mão e uma cana de medir, e ele estava na porta. Ezequiel. Versículo 2: Capítulo 40. A cana é o cetro dos mestres da fraternidade branca. Na cana, fica registrado a ascensão ou descenso do fogo sagrado. Dentro da cana está toda a sabedoria do rio Eufrates. Dentro da cana está toda a sabedoria dos quatro rios do Éden. A cana representa exatamente a nossa coluna espinhal. No meio da medula espinhal existe um fino canal. Esse fino canal medular é o canal de Sushumna. No meio do canal de Sushumna existe um fio que corre ao longo da medula espinhal. Por esse fino fio nervoso acende a Kundalini desde o cóccix até o entrecenho, seguindo o curso medular. Nossa coluna espinhal tem 33 vértebras, as quais são chamadas de cânones em ocultismo. Os 33 cânones representam os 33 graus esotéricos da maçonaria oculta. Desperta-se a Kundalini praticando magia sexual. A Kundalini acha-se encerrada em uma bolsa membranosa. Situada no osso do cóccix. Com a magia sexual, a Kundalini entra em atividade, rompe a bolsa membranosa onde está encerrada e entra no canal medular por um orifício ou porta situada na parte inferior da medula. Essa porta medular permanece fechada nas pessoas comuns e vulgares. Os vapores seminais permitem que o anjo governador dos elementais dos cedros abra essa porta a fim de que a cobra ígnea entre por ali. O fogo vai subindo lentamente, de acordo com os méritos do coração. Cada uma das 33 câmaras sagradas representa determinados poderes cósmicos e determinadas somas de valores de santidade. O anjo governador de todos os elementais das macieiras vai abrindo as câmaras santas da nossa coluna espinhal, conforme praticamos a magia sexual e nos santificamos. No sêmen existe um átomo angélico que governa os nossos vapores seminais. Esse átomo angélico leva os vapores do sêmen para o canal medular a fim de que o anjo dos cedros dos bosques utilize para abrir a porta inferior da medula a fim de que a divina princesa Kundalini entre por ali. Por isso as portas do templo de Salomão foram construídas com os cedros do Líbano. Na palavra Líbano está escondido o Iaô que permite ao anjo dos cedros dos bosques abrir a porta da medula espinhal, quando praticamos a magia sexual. Iaô é o mantra da magia sexual. A pronúncia correta desse mantra se verifica quando vocalizamos cada letra separadamente e alongamos o som de cada vogal. O mantra Yao deve ser vocalizado durante os transes da magia sexual para despertar o fogo sagrado. Em nossa coluna espinhal existem sete nades, ou centros ocultos, simbolizados pelos sete nós da cana de bambu. Verdadeiramente, nossa coluna espinhal tem a forma de uma cana de bambu com seus sete nós. Os rituais do primeiro, segundo e até do terceiro graus, com os quais os gnósticos oficiam, pertencem à cana. Nossa coluna espinhal tem dois orifícios, um inferior, e o superior, situado na parte superior do crânio, é a porta de saída da medula. Por ali desce a terrível força das hierarquias junto com o sibilo do forrá para as profundezas da nossa cana a fim de fazer subir o fogo sagrado, quando ganhamos um cânone espiritual. Então, abre-se uma porta diante do templo para receber o grau, os símbolos e a festa. Essas são as festas dos templos e dos deuses. E, assim, por esse caminho de fogo ardente e abrasador, vamos entrando em cada uma das nossas câmaras ígneas que faz queiam no fogo do universo. Quando alguém se deixa cair, isto é, quando derrama seu sêmen, o anjo da macieira, governador de todos os elementais das macieiras, fecha a porta de uma ou mais câmaras da nossa coluna espinhal. E o fogo sagrado desce um ou mais cânones, segundo a grandeza de nossa falta. Quando o fogo sagrado entrou nas trinta três câmaras ardentes, vem a alta-iniciação. O íntimo tem duas almas, uma divina e outra humana. Na alta iniciação, a alma divina funde-se totalmente com o íntimo, e o íntimo nasce nos mundos internos como um novo mestre de mistérios maiores da fraternidade branca universal. As sete rosas ardentes da nossa coluna espinhal flamejam vitoriosas na aura abrasadora do universo. O novo mestre surge das profundezas vivas da consciência e abre passagem através dos corpos da vontade mental astral e vital para expressar se por fim através de nossa laringe criadora. Agora o mestre deve extrair de seus veículos inferiores todos os seus estratos anímicos. esse trabalho realiza se através do fogo o fogo tem sete graus de poder os sete graus de poder do fogo pertencem aos nossos sete corpos. Temos sete cobras sagradas, dois grupos de três, mais a sublime coração da sétima serpente de fogo ardente que nos une com a lei e com o Pai. Essas são as sete escalas do conhecimento. Esses são os sete portais das sete grandes iniciações de mistérios maiores. Através desses sete portais reinam somente o terror do amor e da lei. Cada um dos sete corpos é uma duplicata exata do corpo físico. Cada um dos sete corpos tem sua medula e seu sêmen. Cada um dos sete corpos tem sua própria cobra. Temos, pois, sete canas, sete taças e sete montes eternos. A medula de cada um dos sete corpos está simbolizada por uma das sete canas. O vinho sagrado, sêmen, reside em cada uma das nossas sete taças. O plano físico, o plano etérico, o plano astral, o plano mental, o plano causal, o plano da consciência, um búdico, e o plano do íntimo, o um átmico, são os sete montes eternos. Há que se subir os sete graus do fogo. Devemos nos converter em reis ardentes no cume majestoso dos sete montes eternos. Devemos empunhar cada uma de nossas sete canas. O anjo que governa a vida elemental dos bambus tem o poder de nos receber nos grandes mistérios do fogo ou de nos expulsar dos santos templos. Em nossa cana estão registrados todos os nossos atos bons e maus. O anjo governador desses grandes canaviais lê o nosso livro e ajuda de acordo com a lei. Nossa coluna espinhal é um grande livro onde as nossas vidas passadas estão registradas. Na coluna espinhal temos de aprender a resistir com heroísmo a todas as tentações. Cristo, que suportou todas as tentações, é o único que pode nos dar poder e força para não cairmos em tentação. Temos de formar a Cristo em nós para adquirir fortaleza e na cairmos em tentação. Há que se formar o Cristo em nós. O Cristo forma-se em nós com a prática intensa da magia sexual com a esposa ou com a abstenção total, com o terrível sacrifício da abstenção, um asterisco. A substância Cristo está difundida pelos espaços infinitos e, conforme praticamos a magia sexual, vai sendo absorvida por cada um de nós. Esses sete portais ardentes são algo muito íntimo, muito próprio. Muito particular e muito profundo. O caminho da iniciação é algo muito interno e muito delicado. Para possuir a cana, o discípulo deve se libertar de todo tipo de escolas, religiões, seitas, partidos políticos, conceitos de pátria e de bandeira, dogmatismos, intelectualismos, apetites, medos, ânsias de acumulação, preconceitos, convenções, egoísmos, ódios, cóleras, opiniões, polêmicas de aulas, autoritarismos, etc. Temos de buscar um guru para que nos conduza por esse caminho interno e delicado. Busca-se o guru dentro, nas profundezas da consciência. Cada discípulo pode procurar o Mestre dentro de si. Dentro. Dentro. Encontra-se o Mestre nas profundezas da consciência. Se queres buscar o Mestre, abandona a erudição livresca e as escolas pseudo-espiritualistas. Quando o discípulo está pronto, o Mestre aparece. O mais grave perigo que o ocultista tem de enfrentar é a cultura livresca. Os estudantes de ocultismo que leram demais, comumente enchem-se de um orgulho terrível. Então, o estudante, envaidecido pelo intelecto, julga-se dono da sabedoria mundial e não só perde seu tempo lamentavelmente de escola em escola, como fecha a porta da iniciação para si mesmo, e cai na magia negra. Devemos nos tornar como crianças para penetrar na sabedoria, fogo que está dentro do nós, nas profundezas vivas da nossa consciência interna. Temos de ser humildes para alcançar a sabedoria e, depois de alcançar a sabedoria, devemos ser muito mais humildes. Falando esotericamente, a cana de bambu de sete nós é a raiz de nossos pés. Quando compreendemos que as raízes mais íntimas da nossa existência se escondem nas profundezas da nossa medula espinhal e do nosso sêmen, então entendemos este símbolo da sabedoria ardente. Sobre o desconhecido pousam nossos pés espirituais e o desconhecido reside em nossa cana, por isso a cana é a raiz de nossos pés, falando-se em linguagem esotérica. Entende-se este símbolo quando pensamos nas raízes das árvores. A árvore vive e alimenta-se das suas raízes, e as raízes da nossa existência estão na medula espinhal e no sêmen. Se o homem não tivesse uma coluna espinhal, de nada lhe serviriam os pés porque não poderia se sustentar sobre eles, faltar-lhe-ia a cana para permanecer ereto. Se o homem pode se sustentar sobre os pés é pela cana. Agora, compreendemos o símbolo da sabedoria ardente quando afirma que a cana é a raiz de nossos pés. Sem essas raízes, nossos pés não poderiam sustentar o corpo físico e não serviriam para nada. Todo o poder do homem está na noceme e na medula. Os pés dos grandes monarcas do fogo sustentam-se sob o poder majestoso de sua cana, por isso a cana é a raiz de nossos pés. Ai do mestre que perde o poder da sua cana porque seus pés rodarão ao abismo. Cada um dos elementais das canas de bambu é uma criancinha inocente de túnica branca. Qualquer um fica arrebatado quando entra no templo do anjo que governa essa população elemental dos bambus. No templo está cheio de flores de imaculada beleza e esses inocentes brincam felizes nos jardins do templo. O anjo que os governa, educa e os instrui na sabedoria da natureza. Nesse templo do anjo dos bambus existe apenas sabedoria, crianças que brincam, música e flores. Assim fomos nós, os humanos, no passado, elementais inocentes brincando no Éden. Mas, quando o homem desobedeceu às ordens do Senhor Jeová e se entregou à fornicação, o fogo da sua cana apagou-se e o homem caiu nas trevas do abismo. Foi necessário enviar-se um Salvador para que tirasse a humanidade do precipício. Esse Salvador é Cristo e a sabedoria de Cristo é a sabedoria de Melquisedeque. Essa sabedoria está no sexo. O Éden é o próprio sexo. A porta de entrada do Éden é a mesma por onde saímos. Essa porta é o sexo. Se por desobedecer saímos do Éden, obedecendo voltamos ao Éden. Se por comer da fruta proibida saímos do Paraíso, não a comendo voltamos ao Paraíso. Empunhamos novamente a nossa cana de sete nós para nos convertermos em monarcas onipotentes dos sete montes. 12 Elias, o profeta. No abismo, o homem fundou as escolas de Baal. As escolas de Baal são todas essas escolas pseudo-espiritualistas que existem atualmente no mundo. Todas essas escolas externas são do abismo, e se o homem quiser sair do abismo, terá de libertar sua mente de todas essas jaulas. Quando entramos nos mundos internos, vemos todos os estudantes dessas escolas de Baal submersos em profundas trevas e magia negra. Todos esses pobres seres estão buscando o foro que temos dentro. Todas essas pobres almas continuam rebeldes contra as ordens do Senhor Jeová, comendo desse fruto proibido, desse fruto do qual ele disse: não comerás. Dá dor ver essas almas escravizadas pelos Baalim. Os Baalim são os magos negros. Todas essas escolas estão cheias de fornicação e adultério. Certo dia, submerso em profunda meditação e oração, falei assim: Senhor Jeová, ó Jeová, meu Deus, estou lutando sozinho contra todas as escolas. Contra todas as religiões e contra todas as seitas do mundo. Meus inimigos são tão numerosos como as areias do mar e estou só contra o mundo. Em que virá a dar tudo isso? Então, vi em visão de Deus a época de Elias, o profeta. Um mestre tinha em seus braços um quadro luminoso no qual aparecia a imagem do venerável ancião. Este era Elias, o profeta. Seu cabelo era branco como Alã, sua testa ampla e forte como os muros invictos de Sião. Seu nariz aquilino e seus lábios delgados denotaram uma régia força de vontade. Seus olhos resplandeciam como tochas acesas e a sua barba branca e patriarcal estava aureolada por um limbo de luz branca e resplandecente. O mundo então era semelhante à nossa época atual. As escolas de Baal eram tão numerosas como as atuais, Elias estava sozinho diante de todas as escolas espiritualistas e esses irmãos da sombra olhavam com desprezo e procuravam matá-lo. Mas Elias triunfou diante de 450 profetas de Baal. Então, eu, a um veor, entendi a declaração daquela visão e anotei a soma dos negócios. Abro a Bíblia e encontro ali o capítulo 18, que diz textualmente: E como Achab viu a Elias, disse-lhe Achab. És tu quem alvoroça Israel? E ele respondeu, Eu não alvorocei a Israel e sim tu a casa de teu pai, deixando os mandamentos de Jeová e seguindo aos Balim. Envia, pois, agora, junta comigo, a todo Israel no Monte Carmelo, aos quatrocentos e cinquenta profetas de Baal, aos quatrocentos e cinquenta profetas dos bosques, que comem na mesa de Jezabel. Então, a chave enviou a todos os filhos de Israel e juntou os profetas no Monte Carmelo. E aproximou-se Elias de todo o povo, disse: Até quando vós claudicareis entre dois pensamentos? Se Jeová é Deus, segui-me, se for Baal, ide com ele. E o povo não respondeu com palavra. E Elias tornou a dizer ao povo: Somente eu fiquei profeta de Jeová, porém dos profetas de Baal há quatrocentos e cinquenta homens. Deem-nos, pois, dois bois escolham eles um, cortem-no em pedaços e ponham-no sobre a lenha mas não atei em fogo, e eu aprontarei outro boi e o porei sobre a lenha e nenhum fogo porei embaixo. Invocai a seguir em nome de vossos deuses e eu invocarei em nome de Jeová, e o deus que responder e puser fogo, esse seja Deus. E todo o povo respondeu, dizendo: Bendito! Então, Elias disse aos profetas de Baal: Escolhei um boi e fazei primeiro, pois vós sois maioria. E invocai em nome de vossos deuses, mas não ponhais fogo debaixo. E eles tomaram o boi que lhes foi dado, aprontaram-no e invocaram em nome de Baal desde a manhã até o meio-dia, dizendo: Baal, responde-nos. Mas não havia voz nem quem respondesse. Entretanto, eles andavam saltando perto do altar que haviam feito. E aconteceu ao meio-dia que Elias zombava deles, dizendo: Gritai em voz alta que Deus talvez esteja conversando, ou tenha um compromisso, ou está viajando, ou por acaso dorme e despertará. E eles clamavam em grande voz e sangravam-se com facas e lancetas, conforme seu costume, até o sangue jorrar sobre eles. E como passou o meio-dia, eles profetizaram até o tempo do sacrifício se oferecer, e não havia voz que respondesse nem que escutasse. Elias disse então a todo o povo: aproximai-vos de mim. E todo o povo se chegou a ele e ele reparou que o altar de Jeová estava arruinado. E tomando Elias doze pedras, conforme o número das tribos dos filhos de Jacó. O que tinham ouvido a palavra de Jeová, dizendo: Israel será seu nome. Construiu com as pedras um altar em nome de Jeová e depois fez um rego ao redor do altar, segundo a largura de duas medidas de semente. Preparou depois a lenha, cortou o boi em pedaços e o pôs sobre a lenha. E disse: Enchei quatro cântaros de água e derramai-a sobre o holocausto e sobre a lenha. E disse: Fazei outra vez, e outra vez o fizeram. Disse ainda: fazer uma terceira vez, de maneira que as águas corriam ao redor do altar e também tinham enchido o rego de água. E quando chegou a hora de se oferecer o holocausto, aproximou-se Elias e disse: Jeová, Deus de Abraão, de Isaac e de Israel, seja hoje manifesto que tu és Deus em Israel e que eu sou teu servo, e que por mandato teu eu fiz todas essas coisas. Responde-me, Jeová. Responde-me, Jeová, para que este povo saiba que, ó Jeová, és o Deus que viraste o coração deles. Então, caiu o fogo de Jeová, o qual consumiu o holocausto, a lenha, as pedras e o pó, e ainda lambeu as águas que estavam no rego. E vendo, todo o povo caiu sobre seus rostos e disseram: Jeová é o Deus. E disseram a Elias: Prendei a todos os profetas de Baal, que não escape. Nenhum. E eles prenderam e levou os Elias ao arroio de Kizem e ali os degolou. Versículos 17 a 40 CAPÍTULO 18 DE Heizi. 13 O PINHEIRO E A MENTE, UM PINUS Silvestris O pinheiro é a árvore de aquário. O pinheiro é a árvore da nova era. Ele é o signo do pensamento aquariano. O elemental do pinheiro possui toda a sabedoria da cana. Esse elemental tem uma aura branca imaculada, cheia de beleza. Cada pinheiro tem seu elemental próprio, porque toda planta, toda árvore, tem corpo, alma e espírito, como os homens. Os poderes ígneos do elemental do pinheiro flamejam por entre as chamas abrasadoras do universo. O anjo que governa essas populações elementais dos pinheiros trabalha com a geração humana. Esse anjo está encarregado de fazer as almas humanas chegarem ao ambiente que lhes corresponde em cada reencarnação, de acordo com as leis kármicas. Os elementais dos pinheiros têm poder de nos mostrar as coisas do futuro na água. O oficiante, vestido com a sua túnica, fará com que uma criança inocente olhe fixamente em um recipiente com água. Por se si há uma pedra na porta do templo durante todo o tempo que durar o ofício, a criança estará vestida com uma túnica branca. Realiza-se esse ritual do pinheiro em templos subterrâneos ou em qualquer caverna do bosque. Toda criança é clarividente durante os quatro primeiros anos de idade. Se nossos discípulos querem despertar a divina clarividência, precisam reconquistar a infância perdida. Os átomos da infância vivem submersos em nosso universo interior. Precisamos despertá-los para uma nova atividade. Esses átomos da infância vivem submersos em nosso universo interior. Precisamos despertá-los para uma nova atividade. Esses átomos infantis surgem das profundezas da consciência até a superfície exterior. O bendito e venerável Guru Iracocha falou-nos em seu livro Logos, Mantra e Magia sobre o verbo sagrado da luz e disse-nos que tínhamos de começar a soletrar pouco a pouco, como faz a criança quando começa a pronunciar a palavra mamá ou mamãe. Nesse livro, o mestre Iracocha falou do poder maravilhoso da vogal M, mas como o grande mestre falou em chaves, somente os iniciados entenderam. Quem quiser reconquistar a infância perdida deve começar vocalizando as sílabas infantis. Vocalizem as palavras mamá e pará pará, subindo a voz na primeira sílaba de cada palavra e baixando na segunda sílaba de cada palavra. Durante a prática, a mente deve assumir uma atitude totalmente infantil. Assim, despertará a divina clarividência em nossos discípulos sob a condição da mais perfeita castidade. Durante o ritual do pinheiro, o sacerdote se deitará no chão, enquanto a criança esteja observando a superfície cristalina da água. Em seguida, o sacerdote vocalizará a sílaba várias vezes. Sobre a criança, por si há um ramo de pinheiro. Esse ramo fará sombra na cabeça da criança, mas não tocará na cabeça dela. Então, a criança verá clarividentemente o lugar desejado. Bastará que se ordene a criança ver, que ela verá. Ordena-se rigorosamente ao elemental do pinheiro para que mostre a criança a pessoa, o ambiente ou o lugar que nos interesse. Implora-se também a ajuda do Espírito Santo durante este trabalho com o pinheiro. Nossos discípulos devem trocar o processo do raciocínio pela beleza da compreensão. O processo do raciocínio divorcia a mente do íntimo. A razão é um delito de lesa majestade contra o íntimo. Todos os grandes raciocinadores são habitantes do abismo. A razão divide a mente com o batalhar das antíteses. Os conceitos antitéticos convertem a mente em um campo de batalha. A luta de conceitos antitéticos fraciona o entendimento, convertendo-o num instrumento inútil. Uma mente fracionada não pode servir de instrumento ao íntimo. Quando a mente não pode servir de instrumento ao íntimo, converte o homem em um ser cego e torpe, escravo das paixões e das percepções sensoriais do mundo exterior. A mente que a é escrava dos sentidos torna a alma tão inválida como o bote que o vento extravia sobre as águas. Os seres mais torpes e passionais que existem sobre a Terra são precisamente os grandes raciocinadores e intelectuais. O intelectual, devido à falta de um ponto ou de uma vírgula, perde o sentido da oração. O intuitivo sabe ler onde o mestre não escreve e escutar onde o mestre não fala. O raciocinador é totalmente escravo dos sentidos externos e sua alma é tão inválida como o bote que o vento extravia sobre as águas. O processo da opção divide e mente no batalhar das antíteses. Uma mente dividida é um instrumento inútil. Quando a mente não serve de instrumento ao íntimo, serve de instrumento ao eu-animal. Os raciocinadores espiritualistas são os seres mais infelizes que existem sobre a face da terra. Tem a mente totalmente entulhada de teorias e, pelo comum, terminam separando-se do íntimo, convertendo-se em personalidades tântricas do abismo. O processo do raciocínio rompe as delicadas membranas do corpo mental. O pensamento deve fluir silenciosa e serenamente com o doce fluir. O pensamento deve fluir integralmente sem o processo do raciocínio. Temos de trocar o processo do raciocínio pela beleza da compreensão. Devemos trocar o processo do raciocínio pela qualidade do discernimento. O discernimento é percepção direta da verdade, sem o processo do raciocínio. Devemos trocar o processo do raciocínio pela beleza da compreensão. Devemos libertar a mente de todo tipo de desejos, preconceitos, ódios, escolas, etc. Todos esses defeitos são travas que amarram a mente aos sentidos externos. Essas travas convertem a mente em um instrumento inútil para o íntimo. A mente deve se converter em um instrumento flexível e delicado através do qual o íntimo possa se expressar. A mente deve se converter em um instrumento flexível e delicado através do qual o íntimo possa se expressar. A mente deve se converter em uma chama do universo. A mente matéria deve se converter em mente Cristo. Há que se controlar a mente por meio da vontade. Quando a mente nos assediar com representações inúteis, falemos assim à mente: corpo mental retira de mim essa representação, não a aceito, tu és minha escrava e eu sou o teu senhor. Então, como que por encanto, as representações inúteis que nos assediam desaparecem do nosso entendimento? O corpo mental da raça humana encontra-se até agora na aurora da sua evolução. Observando clarividentemente a fisionomia do corpo mental dos seres humanos, confirmamos esta afirmação. O rosto do corpo mental de quase todos os seres humanos tem aparência animal. Quando observamos os costumes e os hábitos da espécie humana, compreendemos por que o corpo mental das pessoas tem fisionomia animal. A Kundalini do corpo mental converte a mente matéria em mente Cristo. Quando a rosa ígnea da laringe do corpo mental faz queia ardentemente por entre as chamas universais, o olhar fala o grande verbo da luz no augusto brilhar do pensamento. A mente deve se tornar completamente infantil. A mente deve se converter num menino cheio de beleza. O pinheiro é a árvore de aquário. A magia do pinheiro está totalmente relacionada com as crianças. O pinheiro é a árvore de Natal. O pinheiro é a árvore do menino Deus. Devemos reconquistar a infância perdida. O pinheiro é o símbolo da mente da nova era. 14. O Senhor Jeová: Quando estudamos o Gênese, vemos que o Senhor Jeová criou toda a erva. Toda semente, todo animal da terra, todo o peixe do mar e todo ser vivo. Isto leram os seres humanos, mas não compreenderam. Nem os próprios ocultistas souberam dar uma explicação satisfatória para o Gênese. Ao Senhor Jeová foram dadas por todos os ocultistas as mais variadas interpretações, porém nenhum deles pôde explicar satisfatoriamente quem é Jeová, como e de que maneira criou a todos os seres vivos que povoam a superfície da terra. Quando entramos nos mundos internos, compreendemos que o Senhor Jeová é um guru Deva. Ele é o chefe supremo da evolução angélica ou dévica, o Senhor Jeová. Não há planta que não tenha alma e as almas dessas plantas são governadas pelos anjos, os quais, por sua vez, são governados pelo Senhor Jeová. O mesmo acontece com os elementais minerais e animais, a todos eles obedecem as ordens dos anjos e todo anjo obedece ao Senhor Jeová. Os elementais da terra, da água, do ar e do fogo estão encerrados nas plantas e nenhuma semente poderia brotar sem a presença de um elemental. O mesmo acontece com os animais. Todo animal é o corpo físico de um elemental da natureza e todos esses elementais obedecem aos anjos. Todos esses anjos trabalham neste grande laboratório da natureza sob a ardente direção do Senhor Jeová. Os Elohim, ou Prajapatis na Índia Oriental, são os construtores deste universo. Esses Eloim trabalham nas abrasadoras chamas desta rosa ígnea da natureza de acordo com os planos do Senhor Jeová. Agora, explicamos como, e de que maneira, o Senhor Jeová criou todas as coisas no amanhecer da vida. Os Eloim, ou Prajapatis, são os mesmos divais ou anjos que governam a criação inteira no crepitar das abrasadoras chamas do universo. Os indelistas recordam o Senhor Jeová como um Deus antigo que já cumpriu sua missão. Esse falso conceito dos endelistas desmorona completamente quando compreendemos que toda evolução deve que trabalha na rosa ígnea do universo sob as ordens do Senhor Jeová. Não há planta que possa existir sem a presença de um elemental e todo elemental depende da ordens dos anjos que trabalham na rosa ígnea do universo sob as ordens do Senhor Jeová. Assim, pois, o Senhor Jeová está a criar diariamente nas abrasadoras chamas desta rosa ígnea da natureza. Todo mestre expressa-se através de seus discípulos. O Senhor Jeová expressa-se no instante eterno da vida através de seus divais elementais. O Senhor Jeová é uma chama de atualidades palpitantes, quando pensamos que nosso globo terrestre está se preparando para uma nova era de aquário. Quando o Mestre chega à quarta iniciação de mistérios maiores, abrem-se diante dele sete sendeiros: primeiro, entrar no Nirvana, segundo, trabalhos superiores no Nirvana. Terceiro, fazer parte do estado maior do Logos do Sistema Solar. Quarto, ficar como Nirmanakaya no plano astral trabalhando pela humanidade. Quinto, trabalhar com o futuro período jupiteriano da Terra. Sexto, reencarnar-se para trabalhar com a humanidade. Sétimo, ingressar na evolução dévica ou angélica para trabalhar nesta grande fábrica da natureza sob as ordens diretas do Senhor Jeová. O Senhor Jeová não foi somente o Criador do passado, como também é o Criador do presente e será o Criador do futuro. As doze grandes hierarquias zodiacais criaram o homem, porém, o homem não teria conseguido viver em nossa terra físico-química sem o laborioso trabalho do Senhor Jeová. Deste ponto de vista, o Senhor Jeová criou o homem à sua imagem e semelhança. Deus criou todas as coisas com a palavra perdida. Esta palavra está bem, muito bem guardada pelos mestres que vivem na Ásia. Um grande filósofo dizia: Buscai na China e talvez a encontrareis na grande tartéria. A palavra perdida é como um gigantesco peixe, metade azul e metade verde, saindo das profundezas do oceano. Jeová é o Deus dos profetas do passado, do presente e do futuro. Eu, a um veor, sou um profeta de Jeová. 15. O verbo. No princípio era o verbo, e o verbo era com Deus, e o verbo era Deus. Todas as coisas por ele foram feitas, e sem ele nada do que é feito, teria sido. Nele estava a vida e vida era a luz dos homens. E a luz nas trevas resplandece, mas as trevas na compreenderam. Foi um homem enviado de Deus, o qual se chamava João. Este veio para o testemunho, para que desse testemunho da luz. Aquele era a luz verdadeira, que ilumina todo o homem que vem a este mundo. No mundo estava. E o mundo foi feito por ele, e o mundo não o conheceu. Veio ao que era seu, e os seus não o reconheceram. Mas todos que o receberam, deu-lhes poder de serem feitos filhos de Deus, aos que creem em seu nome. Os quais não são gerados de sangue, nem da vontade de carne, nem da vontade de varão, mas de Deus. E aquele Verbo foi feito carne, e habitou entre nós, e vimos sua glória glória como a do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Versículos 1 a 14 do capítulo 1 de São João: O Verbo está depositado no semen. O fiat luminoso e espermático do primeiro instante dorme no fundo da nossa santa arca, aguardando a hora de ser realizado. O universo inteiro é a encarnação do Verbo. Este Verbo é a substância cristônica do Logo Solar. Nos tempos antigos, o homem falava a divina linguagem solar e todas as criaturas da terra, da água, do ar e do fogo ajoelhavam-se diante dele e a ele obedeciam. Porém, quando o homem comeu da fruta proibida, esqueceu a linguagem dos filhos do fogo e levantou a torre de Babel. Essa torre simboliza todas as gramáticas do mundo. Então, os homens ficaram confusos com tantos idiomas. Antigamente, falava-se somente a linguagem edênica, e foi com esse verbo sagrado que os filhos do fogo criaram todas as coisas. Veio o Verbo ao mundo e o pregaram num madeiro sobre os majestosos cumes do Calvário. Veio aos seus, mas os seus não o conheceram. O Verbo é a luz que ilumina todo homem que vem ao mundo. Quando a serpente sagrada chega à nossa laringe adquirimos o poder de falar a divina linguagem que outrora conhecíamos naquela idade dos titãs, quando os rios vertiam leite e mel. Então éramos gigantes. Para falar o Verbo de ouro, há que se praticar a magia sexual intensamente porque o Verbo reside em nosso sêmen cristonico. Tua mente resplandece com o fogo sagrado, ó Alha. Tua mente flameja nas chamas onduladas do espaço. As rosas ígneas de teu corpo mental cintilam ardentemente na brasas vivas do teu corpo mental. Brilha o cálice sobre a árvore de tua existência, o sol resplandece no espaço ardente. Entra agora, ó oh Alha, no santo templo da mente cósmica para que recebas o símbolo e a festa solene do Verbo que ressoa na criação inteira, por entre os fogosos ritmos do Mahava e do Chotava. As chamas do espaço sibilam ardentemente na rosa ígnea da tua garganta. Lembra-te, filho meu, que todas as coisas do universo não são senão granulações do forrá. Escuta-me, ó oh Alha. As chamas do universo falam agora através de tua laringe criadora, desatando tempestades sobre as multidões. Jerusalém! Jerusalém! A querida cidade dos profetas! Quantas vezes quis juntar seus filhos como a galinha aos seus pintos, sob suas asas, e tu não quiseste? O verbo das chamas sagradas expressou-se através da ardente laringe dos profetas de Sião e caíram os muros invictos da cidade querida dos profetas diante do poder onipotente do verbo. A chama abrasadora do entendimento cósmico, falando o verbo da luz, é terrivelmente divina. Tua mente agora é uma fogueira abrasadora do entendimento cósmico, falando o verbo da luz, é terrivelmente divina. Tua mente agora é uma fogueira abrasadora, ó olha! Tua quarta serpente te converteu num ardente dragão da palavra. A força sexual do Éden floresceu em teus lábios fecundos, feito Verbo. 16 Magia Elemental da Romãzeira: A Romãzeira representa a amizade. A Romãzeira representa os acordos amistosos. A Romãzeira representa o lar. Os elementais das romãzeiras têm o poder de estabelecer relações amistosas. Os elementais das romãzeiras têm o poder de estabelecer acordos fraternais entre os homens. Os elementais das romãzeiras têm o poder de estabelecer a harmonia nos lares. A romãzeira está simbolizada, na luz astral, pelo cavalo. O cavalo sempre foi o símbolo da amizade. O anjo que governa as populações elementais das romãzeiras é o sol dos lares. Se queres semear harmonia naqueles lares cheios de aflito, utiliza a magia elemental das romãzeiras. Se precisa chegar a algum acordo importante com outra pessoa, utilize os poderes ígneos dos Elementais das Romanzeiras. Através da Magia Elemental das Romanzeiras, podemos trabalhar sobre as almas extraviadas para fazê-las voltar ao Cindeiro da Luz. Através da Magia Elemental das Romanzeiras, podemos fazer com que o filho pródigo volte ao seu lar. Quando os Elementais das Laranjeiras nos estão submetendo a provas, podemos sair triunfantes delas com a Magia Elemental das Romanzeiras. E mostrou-me o Senhor Jeová um grande monte, e o Senhor Jeová estava sobre esse grande monte, e disse-me: O Senhor Jeová. Com a magia elemental das romãzeiras podes trabalhar pelo progresso da paz. E tinha o Senhor Jeová a aparência de branca pomba do Espírito Santo. E todo aquele grande monte resplandecia cheio de majestade. Com o poder elemental das romãzeiras podemos trabalhar sobre os fornicários para ajudá-los a sair do abismo. Quando dizemos que com a magia elemental das romãzeiras podemos nos defender, quando os gênios elementais das laranjeiras estão nos submetendo à prova, queremos afirmar que as correntes hierárquicas que passam pelas laranjeiras são o polo contrário das correntes cósmicas que passam pelo departamento elemental das romãzeiras. Força e forças são algo muito unido na criação. A vida que passa pelas plantas também passa pelos minerais, pelos animais e pela espécie humana. Nesse sentido, os diferentes departamentos elementais da natureza estão relacionados com os diversos estados ou zonas de atividade humanas. Sob a direção dos anjos regentes dos diferentes departamentos elementais da natureza, trabalham imensos poderes e inumeráveis hierarquias. E mostrou-me o Senhor Jeová a árvore da vida. Essa é uma das árvores do Éden. Então, eu entendi o ensinamento do Senhor Jeová. Quando trabalhamos pelo progresso da paz, pela fraternidade universal, pela dignificação dos lares, estamos usando a magia elemental da romanceira. Isto é, estamos vivendo aqui intensamente a magia elemental das românzeiras. Sobre o monte da paz resplandece a glória do Senhor Jeová. Vago a ego são os mantras dos elementais das românzeiras. Quando queremos utilizar o elemental de alguma romãzeira, caminhamos em círculo ao seu redor, abençoando a árvore, pronunciando os mantras, e ordenamos ao elemental trabalhar sobre a pessoa ou pessoas que nos interessam, de acordo com os nossos fins anelados. Os anjos que velam por todos os lares da Terra pertencem a esse reino elemental das romãzeiras. Cada família humana está protegida por um anjo familiar. Tais anjos familiares pertencem ao departamento elemental das romãzeiras. Os maçons ignoram seu significado oculto.